aí, galera, tudo bom? Hoje eu vou falar sobre life sentence, que seria a prisão perpétua aqui nos Estados Unidos, né? Mas antes eu gostaria de agradecer a Lisa, a minha sister-in-law, que deixou várias ideias para eu fazer vídeo. Muito obrigado. Bom, antigamente eu achava que a life sentence era uma decisão, né, judicial que, de fato, né, seria para a vida toda, né? Que a gente entende por prisão perpétua, né? Mas isso não é verdade. A life sentence aqui, né, a prisão perpétua, ela começa a partir de 30 anos. Se você tiver uma decisão que a condenação de 30 anos, né, de cadeia, já é considerado a prisão perpétua. Tem alguns estados, se eu não me engano, como Nova Jersey, que ele considera a life sentence com 15 anos de condenação sem direito à liberdade condicional. Então já é considerado life sentence. Bom, aqui nos Estados Unidos, né, cada estado ele tem a sua legislação. Por exemplo, na Califórnia você tem a pena de morte e na Flórida você não tem. Apesar que eu vi, acho que eles estão querendo trazer a pena de morte também aqui para a Flórida, mas por enquanto acredito que não tem. Uma diferença também é que você tem essa questão da liberdade condicional, né? E também você tem a liberdade assistida, né? Na Flórida, por exemplo, não tem a liberdade condicional, né? Mas na Flórida você tem direito à liberdade assistida, né? Que seria uma pena alternativa, né? Você pode usar o uso do GPS, né, na tornozeleira e... Bom, e você tem que sempre ir em um determinado local, né, para poder comprovar que você está trabalhando, para comprovar, às vezes você tem que fazer exame de droga, e lá eles vão analisando todos esses quesitos, você tem que estar trabalhando também, para poder ter esse direito, ou você perde esse direito e volta para o cárcere. Bom, na Flórida, como eu disse, não tem a liberdade condicional, né? É o único estado que não tem. E atualmente eu tô na Flórida. Se fudeu! Mas é isso aí. Então, para que você fique sabendo, nos Estados Unidos, a prisão perpétua não significa que você vai passar o resto da sua vida dentro da cadeia. Pode ser uma condenação de 30 anos e em outros estados, sem ser na Flórida, você pode pedir, depois de um determinado período, né, a liberdade condicional. Então é isso aí, galera. Valeu, um abraço. Bom, muito obrigado por assistir. Espero que vocês tenham gostado. E no final desse vídeo eu só queria compartilhar com vocês a minha identidade secreta. E é isso aí, eu tenho que me proteger a América.